Antes do vídeo começar, eu queria avisar que esse vídeo é em collab com o canal Isa e Você. A gente tá fazendo vídeo todo dia por uma semana, então vai assistir os vídeos que ela postou no canal dela. O canal dela tá na descrição do vídeo, então depois que acabar o vídeo, vai assistir o que ela postou no canal dela. Bora pro vídeo. Oi, meus chuchus! Bom, gente, hoje eu estou aqui em cima da minha cama gravando um vídeo com vocês que eu não gravo faz muito tempo, né? É o estilo desse vídeo, no caso. Que sim, é material escolar. Eu não vim mostrar meu material escolar 2022 ainda porque eu não comprei. Ignora esses barulhos que é a minha gata tentando subir na cama. Hoje eu vim mostrar pra vocês tudo que eu tenho de material escolar guardado aqui em casa. Sendo que eu já fiz uma limpona, assim, já doei um monte de coisa. Eu não sei o que eu fiz com aquelas coisas, eu sei que teve coisa que eu joguei fora e teve coisa que eu dei. Não lembro pra quem eu dei, eu acho que eu dei pras minhas amigas, pras minhas tias que viviam me pedindo caderno, caneta e essas coisas. E as minhas amigas também, então eu dei pra elas. Mas ainda sobrou muita coisa que veio aqui pra Americana, né? Porque pra quem não sabe, eu me mudei de cidade e tal. E eu deixei muita coisa lá com as pessoas que eu acabei de falar. Mas algumas coisas vieram pra cá. Eu não trouxe todas porque era muita coisa, eu nem usava tudo. Não que eu use tudo agora, mas eu vou mostrar pra vocês o que sobrou, o que eu tenho aqui guardado. Antes de tudo, deixa like aí embaixo, porque esse tipo de vídeo é um vídeo que, assim, eu amo assistir, assim, começo de ano, fim de ano. Veio aquela época, volta às aulas, já dá uma animação, sabe? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, você quer que eu traga... Meu Deus, gata! Você quer que eu faça vídeo de material escolar, comprando material escolar, sei lá. Coisas relacionadas a material escolar... Olha isso! A material escolar. Deixa like aqui embaixo pra eu saber que vocês querem, tá bom? Senão eu não vou saber. Então deixa like aqui embaixo. Ou comenta também. Se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder os vídeos de material escolar que eu for postar. Agora sim, bora lá. Eu não quero enrolar. Vai ser difícil com essa gata aqui. Mas eu vou tentar gravar esse vídeo com vocês. Tem muita coisa. Aqui tá aparecendo algumas coisas, mas tem mais coisas ali do lado. Então, eu vou começar pelas coisas que estão aqui do meu lado, porque tá mais fácil de pegar. Começando por esses cadernos aqui, folhas. Olha isso, gente. Aqui, eu tenho essas cadernetinhas. Na verdade, esse aqui é post-it. Não é post-it o nome, né? Post-it é a marca. É... essas folhinhas adesivas, esqueci o nome. Realmente, eu esqueci. Ó, que eu usava como agenda, tá escrito. Caderno, recortar e colar no caderno 10 imagens de pessoas usando diferentes roupas. Elabore frases sobre o que as pessoas estão usando. 26 de setembro, segunda-feira. É muito bonitinho, tá? Novinho em folha, tá tipo, perfeitinho. Daí tem essa outra cadernetinha aqui, que eu ganhei da Compactor uma vez, que tá nova também, gente, tá vendo? As coisas estão novas, tem coisa só aqui atrás, esse do Roberta Hello Hello, eu treinando a minha letra. Tem esse caderno inteligente, que foi meu primeiro caderno inteligente, e vocês podem ver que ele é diferente. Assim, eu tenho outros cadernos inteligentes, e eu não sei se vocês já viram caderno inteligente, mas a pontinha deles é arredondada, e esse aqui é tão antigo que a pontinha era quadrada, tá vendo? As folhas também, ó. Tá vendo? Aqui tá coisa escrita que minha mãe escreveu, não é? Não fui eu que escrevi, não. As coisas que tinham coisas que eu escrevi, eu joguei fora, não sei o que aconteceu. Nesse caderno, foi registrado os meus primeiros letterings com brush pen. Então tem história. Daí eu tenho mais dessas cadernetinhas, assim, que não tem espiral, ó. Tenho essas duas aqui, ó. Essa aqui eu desenho. Deixa eu ver se é essa que eu desenho. Essa aqui é o que eu desenho. Eu faço meus desenhos, ó. Olha que lindo. Não vou mostrar pra vocês, mas... tem uns desenhos aqui. E esse outro aqui, gente, eu comecei a fazer um travel journal. E ele literalmente só tem uma folha que tá pela metade. Travel journal era tipo um diário de viagens. Eu escrevia sobre as viagens. Que aqui só tem uma viagem, Rio de Janeiro, metade da página. Só. Literalmente só isso. E daí eu tenho esses outros cadernos aqui, ó. Esses aqui são todos da mesma marca, eu acho. Fina Ideia, Fina Ideia, Fina Ideia. É... são todos da Fina Ideia, gente. Eu achei esses cadernos muito bonitinhos. Eu acho que eu vou usar esse ano algum deles. Não pra escola, mas sei lá, pra agenda, não sei. Só sei que tá todo rabiscado por causa da Raquel. Mas daí eu arranco as páginas rabiscadas, né? Não tem problema. Tem esse aqui, que eu acho que está novo. É, tem algumas folhas rabiscadas. Mas não tem problema, gente. É só arrancar. E esse aqui, eu acho que é o meu livro de... meu caderninho de receitas. Olha que bonitinho, gente. Ele é da coleção da Mariana Collier, com a Fina Ideia. E eu fazia... escrevi algumas receitas, olha. Bolo de caneca, brownie de caneca, cookies. Muito fofo.
Continuando nessa mesma vibe, eu tenho... Nossa, a gata coisou aqui. Sai daqui! Eu tenho essa cadernetinha aqui que eu acho que é tipo um planner. É, planos para hoje. É um planner diário, basicamente, que eu deveria usar, né? Mas, no caso, não tá usado, porque eu não uso. E daí coloca tarefas, prioridades, essas coisas. Beber água também é útil, mas eu não uso. Eu também tenho folha pra fichário. Eu tenho algumas folhas pra fichário. Eu tenho muita folha pra fichário e só tenho um fichário. Que eu não vou mostrar aqui hoje porque tá na minha mochila. Se vocês quiserem que eu grave um vídeo do que sobrou do meu material escolar 2021, eu gravo. Mas aí é só se vocês quiserem, então comenta aqui embaixo. Ó, eu tenho folha pra fichário, acho que são todas da mesma marca. É, são todas da mesma marca. Essa aqui sem pauta? Essa aqui é folha branca? Eu acho que é, gente. Sem pauta é quando sem linha, né? Então eu tenho essas duas aqui e tenho mais essa aqui. Que são de 90... Esqueci qual que é o nome, mas a grossura é 90 alguma coisa, eu esqueci. Gramatura 90, eu acho que fala. Então elas são mais grossinhas, é boa pra fazer lettering. Só que como eu não uso fichário, elas estão aqui, entendeu? E por último eu tenho essas folhas de papel criativo, né? Algumas. Tipo, se eu precisar de pra fazer trabalho, eu tenho, tá fechadinho, gente. Eu recebi da Faber-Castell mesmo. É fechadinho, nunca usei. Ó, continuando aqui, eu tenho mais caderninhos. Eu tenho esse aqui, que é muito fofinho, de cachorrinho. Eu tenho esse de preguicinha. Eu tenho esse mini planner mensal, nunca usado também. O bom é que ele, tipo, não tem data, então eu consigo usar em qualquer ano, né? Essa parte é essa é a parte boa. Eu tenho esse outro planner diário, só que esse aqui é em bloco, ó. E também é da coleção da Mariana Collier, muito fofinho, ó. Daí aqui eu coloco coisas se der tempo, coisas importantes, super importantes. Entendeu? As minhas tarefas do dia. E daí, eu tenho mais esses outros dois planners, que eles são da Ótima. Os dois são da Ótima. Dá pra perceber que eles são parecidos, né? Mas eles são de coleções diferentes. Eu acho que é uma de um ano, outra de outro, não sei. Mas eles estão novos, gente. Eles têm a mesmo sistema do caderno inteligente, sabe? Que você consegue tirar a folha e colocar de volta. Ó, os adesivos estão intactos. Aqui são as divisórias, né? E aqui estão as folhas, que só algumas estão usadas. É poucas. Ó, eu usei isso aqui, anotações online. Uma vez usei. E daí tem algumas folhas que estão rabiscadas, tá vendo? Aí está novinha. E no final tem até folhas coloridas, olha. É muito bonitinho. Ó, é legal. E é a mesma coisa nesse aqui, gente. Não tem o que mostrar. Acho que nesse aqui, no outro não tinha essa folha, mas aqui tem esses post-its aqui. Eu esqueci o nome, então vou falar post-it mesmo. Eu sei que é marca, mas... falar post-it, tô nem... E a mesma coisa, gente, só muda que as divisórias são de cores diferentes e de estampas diferentes, mas o resto é igual. Continuando, aqui do lado tem mais coisa, eu vou trazer aqui. Temos lápis de cor metálico, eu tenho duas caixas iguais. Eu acho que nessa aqui tá faltando um lápis, porque tá chacoalhando. E essa não tá. Mas tenho esses lápis metálicos da Faber-Castell. Complicado gravar com essa gata. É complicado, gente. É complicadíssimo. Também tem borrachinha. Eu tenho borracha de cactus, que tá fechada, porque eu tenho dó de usar. Eu também tenho essas canetas aqui da Faber-Castell, que elas são maravilhosas, sério. Elas são realmente maravilhosas. O único problema é que elas são muito gordinhas e elas não cabem no negócio do estojo, sabe? Mas elas são lindas. Eu, quando tô em casa e quero decorar alguma coisa, daí eu uso elas. Sim, elas são lindas, são muitas. Eu também recebi da Faber-Castell essas aqui, eu acho. Eu sei que eu não comprei, eu recebi de alguma marca. Não sei se foi direto da Faber-Castell ou se foi de alguma papelaria, mas são muito boas. Tenho cola fechada. Essa cola aqui, devo usar. Ela tá novinha. Essa eu recebi da Faber, essa eu sei. Da BRW, também recebi da BRW. E eu vou usar, gente. Essas aqui eu vou usar, elas estão novas. Essa aqui tá fechada até. Tenho também essas mini brush pens da Le Pen, que tem várias cores. Não sei abrir mais o negócio. Mas ela tem azul, preta, cinza, marrom, rosa e... Não, não é rosa, é vermelho. Eu quebrei a caixinha. Eu desencaixei, na verdade. Elas são mini brush pens, não tem o que mostrar. É tipo pra fazer subtítulo, sabe? Esse tipo de coisa. Também tenho as canetas Hachi da Carol. Eu acho que tá faltando duas. Uma, a preta, porque era a que eu mais usava. E eu acho que ficava no meu estojo e eu perdi. Mas olha, a maioria tá aqui, isso que importa. Também tem algumas brush pens da New Pen, que estão novas. Olha isso, tá novo, kit novinho. E eu também tenho marca texto da New Pen, da coleção dos youtubers.
Olha que lindinho. Muito fofo, gente. Esse marca-textos eu acho que eu nunca usei, assim, pra levar pra escola. Vou usar, eu acho, esse em 2022. Porque é bastante coisa. É legal ter marca-texto de várias cores. Bom, tem uma borracha solta aqui na minha cama também. E eu também tenho essa Silva Pens. É Silva Pen? É. Silva Pen da New Pen, que é aquelas canetinhas que eles meio que reviveram. A New Pen reviveu porque é do tempo da minha mãe, essas canetinhas, entendeu? E daí a New Pen reviveu elas. Tá vendo? Elas são canetinhas pequenininhas. Tem uma brush pen solta aqui que era pra ter dentro dos estojos, que é a próxima coisa que eu vou mostrar. Então se preparem, porque tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 estojos pra mostrar pra vocês. Eu vou mostrar, tipo, muito rápido, não vou mostrar detalhadamente, porque realmente são muitos estojos e todos têm coisas dentro. Então, bora lá, vamos começar. Ó, tem esse estojo aqui, que tem brush pen. Tem brush pen dentro e tem um marca-texto aleatório da Estabilo aqui. Muitas coisas tem, tipo, nada, uma coisa aleatória dentro do estojo. Porque eu só jogava aqui dentro. Por causa que eu vim na mudança, eu só joguei tudo aqui dentro. Porque quando eu morava na outra casa, eu ficava tudo dentro de uma gaveta, jogado. Daí, quando eu me mudei, eu coloquei tudo dentro do estojo, entendeu? Mas aqui tem brush pen, essas poscas, que são aquelas canetas que você consegue escrever em qualquer superfície, que não sai, sabe? E tem uns marca-textos da Faber-Castell também, jogados aqui no meio. Tem marca Brush Pen da Cis. E acho que é isso, gente. Normal. Mas é isso. Nesse estojo aqui, eu tenho alguns apontadores. Olha, alguns apontadores. Tem esses marcadores que eles... Esses, sim, não saem por nada. Só que eles são muito fortes. Eu pensei que eles eram mais fracos. Eu usei pra pintar, porque eles são pra pintar, sabe? É profissional. Mas eles são muito fortes. Mesmo em folha grossa que eu usava, que era folha de aquarela, não era tão grossa, mas ela era mais grossa que folha, do que folha de caderno, sabe? Era bem grossa. Não tão grossa a ponto de ser de aquarela, mas elas passavam pra trás, então eu quase não usava. Tem clips e um big marca-texto da Bic. Tem coisas aleatórias, gente. Tem, tipo, umas coisas nada a ver aqui dentro, tá vendo? Uns marca-texto, grafite... Dentro desse estojo aqui. Ah, vamos lá. Tem mais estojo aqui. Tem esse estojo aqui que eu tenho um pet colocado aqui. Esse estojo aqui, gente, eu tenho acho que ele desde o quinto ano. Que eu acho que eu usei esse aqui no quinto ano. Mas ele é muito bonitinho. Ele realmente é bonito. Tá todo destraçalhado, né? Mas ele era muito bonito. Olha, ele é preto e tem essas caveiras metálicas roxas. Aqui tem várias canetinhas. Aqui sim é um estojo certo, que só tem canetinha da mesma marca. Que são todos da Color, da Maped, sei lá como fala, Maped. E uma canetinha destampada, da coleção Color Peps. Então, aqui tem bastante canetinha. Só que tem algumas que não estão pegando. Tem mais estojo aqui. Nesses dois estojos, que são muito bonitos, inclusive. Esse aqui, gente, eu acho muito bonito. Ele é maravilhoso, esse holográfico, sei lá o que aqui. Tem marca-texto. Tem marca-texto, caneta em gel. É, marca-texto que apaga. Ó, eu vou pegar assim na mão pra mostrar pra vocês, né? Pra eu não ter que mostrar um cada um. Tem basicamente isso aqui dentro. Ó, tem da Estabilo e tem esses que apaga. Gente, eu quero achar os meus que apaga, porque eles são muito bons. Saudades deles. Eu gosto deles. Nesse estojo aqui, eu tô abrindo junto com vocês, eu nem sei o que tem dentro. Eu sei que é material escolar. Tem mais marca-texto. Tem mais marca-texto. Tem mais caneta fina da Faber-Castell. Ó, isso aqui também é caneta fina. Caneta fina. Não tá... Não faz parte desse aqui, tá? Aqui, eu acho que estão todos aqui. Esses aqui são que eu ganhei separado, entendeu? E tem também algumas brush pens da Estabilo, que são muito boas. Eu tinha esquecido delas. Tinha esquecido que a Estabilo tinha brush pen. Só que só tem algumas. Eu tinha um kit. Onde foi parar? Não sei. E tá cheio também de caneta de gel. Nossa, essas canetas de gel são muito boas também, ó. Vem? Que são da Pilot Pop Law e tem a da Sarasa. Nossa, essa Sarasa é muito boa, que é da Zebra. Que era, tipo, meu sonho ter... Que hoje eu tenho, né? Mas era meu sonho ter, assim, e elas são muito boas. Que elas são, sei lá, importadas, entendeu? E era, ai meu Deus, meu sonho. E fiquei muito feliz quando eu tive. Dentro desse estojo aqui temos mais canetinhas. Gente, tem muita canetinha. Tem uma brush pen solta aqui, novíssima. Essa brush pen é boa, as da Koi são muito boas e são mais baratas. Tem uma Estabilo solta, uma caneta em gel de bambu e uma brush pen em pincel de cerdas. Bem aleatório, meus estojos. Tá acabando, gente. Eu prometo pra vocês. Nesse estojinho aqui, caiu um negócio aqui que eu não sei o que é.
Mais brush pen, ó. É tudo brush pen isso aqui, gente. Eu lembro quando eu ganhei as minhas primeiras brush pens, que eu acho que eu comprei umas 7, 5, não sei. Acho que foram 5. As minhas primeiras brush pens que eu comprei foram da Koi. E assim, demorou muito tempo pra comprar, porque não tinha na minha cidade. Eu comprei em outra cidade. Eu sonhava em ter brush pen e hoje em dia eu tenho muitas, que eu nem sabia que eu tinha. Achei uma cartinha aqui, gente. Agradeço a Deus por estar contigo nesse momento. Eu te amo, pai. É uma cartinha que meu pai me deu, gente. Em qual momento da minha vida, eu não sei. Eu acho que foi em algum aniversário. Muito obrigada, pai. Aqui, ó, nesse estojo as coisas estão jogadas no, na parte baú dela, desse estojo. Tem canetinha, marca-texto, caneta fina. E tem uma maquiagem aqui, que é uma sombra líquida. Eu vou deixar aqui nas minhas maquiagens. E só, tem uma posca também, uma posca metálica. E aqui não tem nada, gente, olha. Só tem uma brush pen preta da New Pen. Esse estojo aqui, ele é feito, foi feito à mão, gente. Muito lindo, né? Ele é de lhama. Daí a Raquel também ganhou um, só que a Raquel deixou a canetinha aberta dentro. Olha que legal. E daí manchou tudo. Mas vamos ver o que tem aqui dentro no estojo da Raquel. Aqui tem coisas minhas, mas o estojo da Raquel. Tem mais brush pen. Nossa, gente, brush pen da Tombow. Ai, eu derrubei no chão. Deixa eu ver se tem outra aqui. Aqui, ó. Essas da Tombow eram outras que era, tipo, meu sonho ter. Porque também eram importadas. Eu vi, assim, as pessoas no Instagram fazendo com essa brush pen. Era, tipo, meu Deus. Caraca, da Tombow. Isso é muito chique. E daí eu pedi uma vez pra uma amiga da minha mãe, que... Ai, não vou conseguir explicar, mas basicamente eu pedi pra trazerem nos Estados Unidos. Tem caneta marca-texto que apaga também. E tem um kit brush pen da Yasmin Galvão, gente. Olha isso, eu fui na festa da Yasmin Galvão alguns dias atrás. Aniversário de 16 anos dela. Acho que aqui ela tinha uns 14 anos, não sei. Que é a coleção de brush pens dela com a New Pen. E também tem mais uma caixinha de Silva Pen, só que essa aqui é a menorzinha, ó. Essa só tem 6, aquela ali tinha 12 canetinhas. E nessa parte aqui não tem nada também, gente. Ai, meu cabelo. Tá acabando, falta 2 estojos, vamos lá. Tem mais esse estojo aqui. E esse estojo, eu acho ele muito bonito. Eu acho que foi meu primeiro estojo sem pens, que é esse que é maior, sabe? Ele é da Imaginarium, acho que eu ganhei ele de Natal, junto com a mochila que eu tenho dessa estampa. E ele é muito bonito, foi tipo o meu primeiro estojo desses grandões, assim. Ó, tem um bolso aqui, tem mais... esses elásticos e esses elásticos. Tá tudo cagado o negócio aqui, mas tudo sujo também, porque eu tenho ele há muito tempo, mas ele é maravilhoso. Gente, os meus marca-textos da Estabilo, meus Estabilo Boss, olha aqui, ó. Meus Estabilo Boss e meus marca-textos pastéis da BRW. Eu gostava muito dos marca-textos da BRW, porque não passava pra trás, então eu gostava bastante. E tem esses também pequenininhos que tinha cheirinho, será que ainda tem? Ainda tem, gente. Eu tinha isso aqui no quinto ano, eu lembro que esse estojo era do quinto ano. Eu lembro que eu levava esses negocinhos aqui pro quinto ano. Então, é muito tempo. Agora eu tô no primeiro ano do ensino médio. Caraca, gente. Ó, tem os mini também. Ai, gente, que legal. Saudades. Assim, eu confesso pra vocês que eu não tava com saudades, assim. Não tava com naquele pique de volta às aulas. Mas agora que eu tô vendo na minha mão, tô com saudades, sim. Tô no último estojo, que não é bem um estojo, é uma necessaire. Mas tá extremamente cheia, olha isso. Tá cheia até o topo. Tem cola em fita, que tá cheia. Eu vou levar sim, com certeza. Esse pincel pra aquarela, da minha época artista. Ai, brush pen da Estabilo. Achei minha brush pen da Estabilo preta. E canetas extremamente aleatórias, gente. Tem de tudo aqui. Essa caneta aqui, eu ganhei da minha melhor amiga. Que ainda é minha melhor amiga, Larissa. Beijão, Larissa. Que eu ganhei ela no terceiro ano, eu acho. Ou no quarto, ou no quinto. Só sei que foi na escola que eu estudei desde o terceiro até o quinto. Em qual ano, não sei. Mas eu tenho até hoje. Ela tem uma igual, que é roxinha. O tubo. E essa aqui é vermelha. Tá vendo, né, gente? Como eu guardo as coisas. Tem uma outra caneta de aquarela, só que essa aqui já é com cor, né? E coisas aleatórias, gente, tem de tudo aqui dentro. Tem lapiseira, tem canetinha de dois lados, tem essas canetinhas mais grossas, outro estilo de canetinha de dois lados, tem brush pen, tem outras brush pens de outras marcas, tem de tudo, tem caneta em gel, tem...
nome disso? Wash tape. Tem wash tape também. Esse marca-texto grosso aqui também. Muita coisa. Então, esse aqui foi o último estojo, mas calma. Ainda tem mais outra coisa que eu esqueci de mostrar antes. Que eu acabei de lembrar porque eu peguei na wash tape. É a minha caixa de wash tape. Sim. Outra coisa que não tinha na minha cidade, que era uma coisa que eu queria muito, que eu comecei a ganhar por fazer parceria. Que não tinha na minha cidade pra comprar. Que hoje em dia eu tenho várias. Eu não uso porque eu não tô indo pra escola, né? Mas espero usar esse ano. Tem umas que estão fechadas, pra vocês terem uma ideia, ó. Esse aqui, ó, tá lacradinho, tá vendo? Esse aqui, ó. Esse aqui também tá lacrado. Mas eu tenho muitas. E é cada uma que é tão linda, gente. Olha essa aqui, que linda. Ela é maravilhosa. Ela é de tucano, sei lá, flamingo. Tropical, bem tropical. Tem essa de donuts. São muito lindas. Eu tenho metálica. Eu tenho essas aqui, ó, que são fininhas. Essas... que são fininhas, olha. Eu tenho esse kit aqui colorido. Eu tenho uns com tema de mar. Olha esse kit inteiro de baleia. É maravilhoso. Sério, agora eu tô com saudade. Agora eu confesso que eu tô com saudade. Mas, basicamente, foi isso. Se vocês quiserem que eu mostre o que sobrou do meu material escolar 2021, que sobrou, né? Porque... eu sempre faço vídeo do que sobrou, só que eu não fiz ano passado, né? 2021. Então, se vocês quiserem, comenta aqui embaixo. Comenta. Quero o que sobrou do meu material escolar. Ficou muito grande, né? Acho melhor vocês comentarem alguma coisa mais fácil. Comenta aqui embaixo. 2021. Se você comentou 2021, eu sei que você quer que eu mostre o que sobrou do material escolar 2021. Então, comenta isso. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Um beijo e tchau!